Fala galera, tudo bem? Eu sou o Marcelo Daniel do canal do Marcelo Systems. Hoje eu vou explicar aí como ativar e desativar a função VAX no Sony DX9. É muito fácil. A gente tem que localizar as duas teclas aqui, Enter e Spectrum. Essas duas teclas a gente tem que apertar elas juntas. Então vamos lá. Ó, VAX desativado já. VAX ativado. Então é muito simples. Sempre utilizem essas duas teclas, Spectrum e Enter juntas. Eu sempre recomendo deixar o VAX ativado, tá, pessoal? Valeu!